Salve, salve rapaziada, salve moçada. Julói começando mais um vídeo novo aí no canal. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito, mano, se inscreve e deixa seu like. Então rapaziada, chegou a hora de trocar o pneu, os pneus dianteiros aí, ó. Chegou aqui na marquinha já, ó. Tá vendo? Aqui na ponta tá careca, lá pro final lá tá melhorzinho, mas aqui já deu, já tá rapa. Vou trocar. E aqui também, mano. Aqui até que tá bom, mano. Ele não chegou na marquinha ainda aqui, ó. Pra trás tá bom ainda, dá pra rodar bastante. Mas, mano, quer saber? Eu vou trocar os dois logo. Já fica os 4-0, beleza? E é isso. Então, mano, pensei. Ô, tá pitando por quê, meu? Tá doido, rapaz. Então, fiquei sabendo aí, eu vou falar que aqui na PG os pneus tem lá na Impacto Prime, mano. Beleza? Então vou ver se eu passo lá essa semana pra ver quanto que tá o preço e pra ver se tem Royal Black, né, mano? Pode deixar os quatro aí da mesma marca. Deixar os quatro da mesma marca aí também, é um preço acessível, Royal Black. Beleza? Nossa, mano, tô morrendo, fui descer de escada ali. Nossa, cadê o fôlego? Então, nossa, olha como é que tá isso, mano. Tá na hora de trocar também esse negocinho aí, esse aromatizante aí, vou trocar. Mocota que tá aí. Então, rapaz, é isso, vou trocar os pneus essa semana. Eu tava pensando em trocar lá em São Paulo, lá, mano. É, onde eu troquei lá na Continental pra colocar os dois, Royal Black, pá. Mas primeiro eu vou passar aqui na Impacto Prime aqui, na PG. Pra ver se tem, né? E pra ver também valor e tal. Aí dependendo aí já vou trocar aqui mesmo. Não preciso ir pra São Paulo não. Vou dar uma saída aqui, rapaz. Mano, deixa eu falar pra vocês uma situação aqui, mano, novidade. Deixa eu fechar o portão aqui, fechou. Mano, tá estralando a suspensão, mano. Vocês acreditam, velho? Então o que acontece? Quando eu tô saindo tô manobrando ele, eu até vou fazer uma curva mais fechada. Ele dá um tec aqui embaixo, aqui, mano. Eu não sei se é na caixa de direção. Qual que é a fita? Ó, foi aquele trabalho que eu fiz lá, que o cara fez, colocou silicone lá, né, mano? E vou dar uma olhada nisso daí também. Ele tá fazendo um barulho aqui, rapa. Aqui também, ó. Na direção, mano. Quer ver, ó? Vou pegar uma pista aqui mais regularzinha. Só pra vocês terem uma ideia. Domingão, mano. Que tempo bonito, hein? Deixa eu ir na outra rua ali. Boa, da hora, hein, Luciano? Legal que você deixou os comentários complementando mais informações sobre o teto solar. Top, malandro. Você é o cara, mano. Já fica registrado aí também, pra quem quiser saber. Ó, rapa. Ó. Tá vendo? Não sei se dá pra ouvir no vídeo. Ó, pista regular. Tá fazendo um barulhinho aqui que tá me incomodando, mano. Esse barulhinho tá me incomodando. Também vou arrumar isso daí, cara. Deixar o carro zero, né, rapa? Tá, quando eu for vender aí, ó. Você já tem o histórico tudo gravado em vídeo. Beleza? Olha, barulheira, mano. Não é alto, né, mano? Mas incomoda. Na pista lisa aqui, por exemplo. Vou pegar agora a Kennedy aqui, ó. Uma passada aqui no mercado. Ele, ó. Zero. Não faz um barulho, mano. Olha isso. Delicioso, velho. Entrou em pista regular, já começa. Entrar aqui. Na moralzinha. Estacionamento tá cheio. Vamos
porra aqui, mano. Fechou. Então, rapaziada, é isso aí, beleza, mano? Videozão, mais um videozão curto aí. Vou trocar os pneus da frente. E vou ver também esse esquema aqui da direção, que tá fazendo barulhinho, que tá me incomodando. Beleza? E aí no próximo vídeo aí, eu tô com um vídeo pra postar do carro limpo, que eu, pra você ter uma ideia, eu não tive tempo ainda de editar o vídeo, porque eu tenho que colocar, né, atribuir um vídeo ao outro, pra ficar um vídeo só, eu não tive tempo ainda pra fazer isso, mas eu vou postar também. E é isso, rapa. Depois que eu trocar os pneus aí, eu vou postar aí o orçamento, quanto foi, beleza? Aqui na Impacto Prime, vamos ver como é que é, eu nunca fui lá. A loja da Sheila Mello. Tô zoando, viu, rapaz? É só comercial que ela participa aí. Beleza, rapaziada, é isso aí, mano. Continue aí no canal aí, acompanha o canal, que eu vou postar tudo da Sportage, rapaziada. Forte abraço aí, mano. Boa semana aí pra todos. E até o próximo vídeo. Fui!